Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23. Que alegria estar aqui junto com você. Vamos aos destaques da edição do programa de hoje. Se você pretende entrar na carreira militar, a oportunidade é agora. Foram abertas as inscrições para para 2.700 vagas de soldado segunda classe da Polícia Militar do Estado de São Paulo. A gente fala sobre isso no programa de hoje. Vamos falar também sobre saúde. A campanha de multivacinação, ela está acontecendo em todo o estado de São Paulo. Aqui em Franca, inclusive, tem um trabalho todo especial feito nas creches. E no Mundo da Bola, o Corinthians joga daqui a pouquinho pela Sul-Americana. A estreia do Corinthians na competição internacional. Corinthians que teve aí um tempo até considerado razoável, né, para fazer os seus treinamentos, já que foi eliminado de maneira precoce no Campeonato Paulista. E também vamos falar da Francana. Francana, que faz aí as suas partidas, né, da fase decisiva, já começando neste sábado contra a equipe do União Barbarense. Tudo isso e muito mais você acompanha a partir de agora aqui no JR23. É só ficar ligado. Basta olhar para o lado, ao longe ou no horizonte, para ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. Está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação. Notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024. E vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Estamos de volta e a gente já fala sobre você, né, que está interessado em entrar na carreira militar. Tem aí uma oportunidade, o concurso público da Polícia Militar de São Paulo. As inscrições foram abertas ontem pela PM. E esse concurso visa preencher 2.700 vagas de soldado segunda classe do quadro de praças do sexo masculino e feminino. A remuneração inicial, R$ 4.852,21. Os interessados devem se inscrever até o dia 8 de maio no site da Fundação Getúlio Vargas, responsável pela organização do concurso. A taxa de inscrição é de R$ 85,00. O concurso terá prova objetiva, prova dissertativa, com conteúdo programático de língua portuguesa, matemática, conhecimentos gerais, noções básicas de informática, noções básicas também de administração e ainda a data prevista da prova, dia 16 de junho. E as provas serão realizadas nas cidades de Araraquara, Pirassununga e Rio Claro,
Ou seja, se você quiser realizar o exame em algum desses municípios, é preciso, na hora da inscrição, fazer ali a seleção em qual cidade você pretende realizar a prova. 7:06, o JR 23 continua trazendo também informações importantes relacionadas ao meio ambiente. E a poluição tem causado aí o aumento de mortes em todo o mundo. Todos os anos, 7 milhões de pessoas morrem no mundo em decorrência da poluição atmosférica, segundo a Organização Mundial da Saúde. Essas mortes poderiam ser evitadas por ambientes mais saudáveis, o que torna urgente a adoção da Política Nacional de Qualidade do Ar. Essa política, esse plano, eles são fundamentais para dar um norte para um problema que é muito importante e que está afetando diretamente a qualidade de vida das pessoas, não só nas grandes cidades, mas também no campo, no meio rural. Quando a gente está falando do campo, a gente está falando de um outro conjunto de problemas ligados, por exemplo, à questão das queimadas, da fumaça relacionada a essas queimadas, que pode deixar o ar muito impróprio para a saúde, até mais impróprio para a saúde do que o ar que a gente respira nas grandes cidades. De acordo com o projeto, a União fica responsável pelo Plano Nacional de Gestão da Qualidade do Ar. O documento será atualizado a cada 4 anos e estabelecerá padrões de qualidade do ar e de controle das fontes de emissão de poluição. Os órgãos ambientais dos estados e do Distrito Federal deverão elaborar em até 2 anos os planos locais. O objetivo é assegurar a preservação da saúde pública e do bem-estar desta e de futuras gerações. A população brasileira também sofre com problemas respiratórios. A asma, doença crônica inflamatória das vias aéreas ou brônquios, atinge aproximadamente 8,4 milhões de pessoas, 5,3% dos habitantes, de acordo com o Ministério da Saúde. E tem aumentado essas doenças respiratórias e a poluição do ar, porque a presença de um menor teor de oxigênio, junto com poeiras, né, ocasionadas por carros, por fumaça da descarga dos carros, como também das chaminés das fábricas, tudo isso prejudica muito a saúde respiratória. E no próximo bloco a gente fala também, né, sobre o assunto saúde, tem vacinação e outros temas que a gente detalha para você na edição de hoje. É só ficar ligado. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024.
2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe! Estamos de volta e o assunto ainda é saúde. A campanha de multivacinação ela continua sendo realizada em todo o estado de São Paulo. Aqui em Franca também não é diferente, o trabalho ele acontece, porque a Secretaria de Saúde vai mantendo o cronograma de vacinação também nas creches. Essa campanha de multivacinação foi iniciada no dia 26 do mês passado. A campanha de multivacinação tem como público-alvo crianças na faixa etária de 4 meses a 5 anos e 11 meses e 29 dias. Então, entre 4 meses, 5 anos, 11 meses, 29 dias, essa é a campanha aí para vacinação de multivacinação. O objetivo é oferecer aos pais e responsáveis a oportunidade de imunizar as crianças no horário em que elas estão nas creches. E também basta que eles levem a carteira de vacinação dos filhos que estão matriculados nas unidades para que o documento seja conferido e atualizado. A vacinação acontece na presença dos responsáveis. Já nas unidades básicas de saúde, as doses são aplicadas até às 7 da noite. Esse trabalho está sendo feito durante toda a semana. A gente vai ver agora aqui uma arte que, inclusive, né, com os locais que estão sendo atendidos. Hoje, por exemplo, creche Joana de Ângeles, unidade 2, lá no Leporace, foi atendida. Creche São José, atendida lá na região do Jardim Boa Esperança. O Instituto José de Edson Paulo Marques, no Progresso. Virando a página, né? Amanhã também continua esse trabalho de vacinação. Tem aí, então, previsto para amanhã, no CCI, Herotildes Alves de Freitas, lá no Jardim Panorama. A creche Eurípedes Barçanulfo, na Vila Europa. A creche Ângelo Verzola, no Jardim Termínio. E na sexta-feira também tem aí mais um ponto de vacinação, virando a página, para a gente concluir aqui a informação para você que nos acompanha no JR23. A creche Luciene Ribeiro Dias, lá na rua Tupinambás, no Jardim Martins, na região da Vila São Sebastião. É muito importante esse trabalho de vacinação. Quanto à dengue, a preocupação ela se estende não só no Brasil, mas em outros países também. O número de casos tem aumentado, veja só. Até agora foram registrados 3 milhões e meio de casos de dengue na região e mais de 1.000 mortes. Provavelmente esta será a pior temporada de dengue na América. Por isso é muito importante que os países que estão experimentando atualmente um aumento na transmissão e que estão experimentando a epidemia redobrem seus esforços para fornecer mais ações de controle vetorial. O Brasil é o país com mais casos, seguido pelo Paraguai e Argentina. Entre os motivos para o aumento da doença na região estão o rápido crescimento populacional e urbanização não planejada, condições precárias de moradia e saneamento e os eventos climáticos extremos. A gente foi numa semana com sensação térmica de 62 graus, para 7 dias depois, com chuvas batendo 300 milímetros de precipitação. Aí a gente está sentindo o que esses cientistas estavam falando há décadas atrás, que seria a gente entrar numa era de eventos extremos e frequentes. Independente de sermos nós o fator de alteração ou ser um fator natural, nós precisamos nos prevenir. Nós precisamos tomar as medidas que reduzam as causas desse desequilíbrio. E uma outra reportagem que chama a atenção, né, os números aí, pesquisas mostram que o brasileiro está entre os mais estressados do mundo, vamos entender. Manuela tinha 15 anos quando os sintomas começaram a aparecer, mas só depois de 10 anos recebeu o diagnóstico de transtorno bipolar, distúrbio que provoca oscilações de humor com alternância de momentos de euforia e depressão. O diagnóstico foi incrível. Primeiro foi... poxa, tenho alguma coisa, graças a Deus, eu vou tratar, vai ficar tudo bem. Só que depois veio, putz, eu tenho um transtorno mental
vai vir o estigma, o preconceito, a marginalização que as mulheres sofrem mais também por conta das músicas, dos filmes que sempre retratam as mulheres de uma forma muito pejorativa, preconceituoso. Então foi uma dualidade assim muito grande. Como Manuela, 34% da população brasileira relata viver com problemas de saúde mental. O país foi considerado o quarto pior do mundo nessa área, em um ranking de 71 países, segundo o relatório Estado Mental no Mundo. Esse distanciamento, essa falta de coesão social, essa migração de classe social para baixo, que é o empobrecimento da população, isso tudo piora a nossa qualidade de vida e piora a nossa qualidade de saúde mental. Nós precisamos organizar melhor tudo isso, além do fato de que o preconceito continua sendo determinante para você ter este muro chamado preconceito, estigma, que afasta você da possibilidade de tratar. Para melhorar o atendimento à população, o SUS oferece diagnóstico e tratamento de transtornos mentais. São cerca de 4 mil unidades de apoio, entre centros de atenção psicossocial, unidades de acolhimento e serviços especializados em mais de 1.900 municípios. A Manuela transformou a dor em informação. Ela escreveu 3 livros sobre a vida com transtorno bipolar e também faz palestras para mostrar a todos que não estão sozinhos e que é possível viver bem seguindo um tratamento multidisciplinar. Eu estava até falando, como eu queria ter tido uma Manuelinha para falar, de ir lá assistir uma pessoa falando sobre tudo que eu sinto e ver a pessoa sentada lá falando sobre ela e tendo essa clareza de conversar e falar sobre a dor dela. Minha vida foi muito complicada. Então, ver que outras pessoas também tiveram os 20 sintomas ou 10 sintomas e estão aí vivos e estão lá procurando ajuda, estão procurando mais informação, psicoeducação. Então, eu fico muito feliz de fazer parte, sabe, da psicoeducação dos outros. E no próximo bloco, as informações do mundo da bola. Competições internacionais agitam aí, é claro, o meio da semana. E tem a Francana também, que já sabe datas das duas partidas que decidem uma vaga na semifinal do Paulista 4. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia na velocidade do tempo. A informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024. E vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe.
Estamos de volta e o meio da semana agitado com competições internacionais. O Corinthians, por exemplo, que não avançou no Campeonato Paulista, teve até um tempo um pouco maior de treinamento já visando essa competição. E hoje faz a estreia na Copa Sul-Americana. A equipe do Timão joga contra o Racing do Uruguai no Estádio Centenário, em Montevidéu, no Uruguai, pela primeira rodada da fase de grupos da competição continental. Nos últimos dias, os atletas realizaram a ativação física na academia antes do aquecimento no gramado. Depois, o técnico Antônio Oliveira também promoveu treino de bolas paradas, ofensivas e defensivas. Depois também teve atividade técnica da equipe do Timão, já visando a estreia de logo mais às 21h30. A equipe do Corinthians faz a sua estreia na Copa Sul-Americana. E também já avisando competições internacionais, quem está aí trabalhando, né, e trabalhando bastante, é a equipe do Palmeiras. Perdeu no final de semana a primeira partida da decisão contra o Santos, 1-0, e nem teve tempo muito aí a equipe do Palmeiras, né, de se preparar. E já tem aí uma estreia também na Libertadores, na fase de grupo, contra o San Lorenzo. É o time do Papa. E a equipe do Palmeiras focada também aí nessa disputa. O técnico Abel Ferreira, como sempre, reclamou do calendário, né, dessa sequência de jogos a cada 2 dias, e aí tem viagens longas, inclusive, que acabam atrapalhando todo o planejamento. Vamos ver o que disse aí o Abel. Mas vamos estar aqui a falar no mesmo. O calendário está como está, é igual ao ano passado. O jogo acabou agora, perdemos a primeira parte deste jogo. Temos outro a meio, enquanto o nosso adversário vai ficar focado neste adversário, temos outro a meio. Vamos avaliar a partir de agora e só a partir de agora é que vamos preparar o jogo seguinte, como te disse. O nosso foco não pode ser na final, temos um jogo importantíssimo daqui a 2 dias, portanto, 2 dias, mais 2 dias, e depois só temos 3 para... enfim, vocês viram agora, ainda há pouquinho tempo, o Guardiola a queixar-se, né, que tem 2 dias, enquanto a Federação Espanhola deu 9 dias para o Atlético, para o Real Madrid preparar a final. E, mas pronto, isto é, aqui eu não posso dizer, eu já disse aquilo que eu penso sobre isto, é como é, e nós, dentro dos recursos que temos, vamos utilizá-los da melhor maneira, perceber quem são os jogadores que hoje ficaram mais ou menos cansados. Eu acho que isso é evidente, ainda hoje nas execuções técnicas, e as execuções técnicas têm muito a ver com o discernimento e com a frescura mental, e nós não vimos os nossos jogadores, não digo todos, mas alguns deles no seu melhor nível, e nós temos que pensar o que é melhor para daqui a 3 dias estarmos a competir e 3 dias depois, 4 dias depois, estarmos a competir outra vez no Allianz Parque. Olhar, preparar, analisar o que aconteceu hoje aqui, perceber quais as informações que vamos ter do rendimento físico dos nossos jogadores e olhar para o plantel que temos e fazer as melhores escolhas já para quarta-feira, e depois de quarta-feira pensar então sim na final, porque ao contrário do nosso adversário que tem uma semana para se preparar só para esta competição, o Palmeiras não tem. É isso aí. E também, né, o torcedor da Associação Atlética Francana vive emoções, porque eu sempre digo aqui no programa, no JR23, a Francana está próxima de atingir aí o seu objetivo. Faltam 4 jogos para a Francana conseguir o acesso para a Série A3, porque aqueles que vão para a final já estão garantidos na Série A3, independentemente se ela vai conquistar ou não, vai brigar pelo título ou não, mas precisa chegar na final. Então, 4 jogos separam a Associação Atlética Francana da meta que foi traçada pela diretoria, que é o acesso. A veterana conseguiu a classificação na liderança e isso a coloca na condição de decidir sempre em casa, pelo menos nessa fase. Os jogos foram definidos pela Federação Paulista de Futebol, a gente vai ver agora, quartas de final, né? Os jogos de ida, Rio Branco e Itacoaritinga, 3 da tarde no sábado, Francana e União Barbarense também no sábado às 3 horas, também no sábado o Sky enfrenta o São Carlense, no domingo o fechamento aí da primeira rodada dos jogos de ida,
10 da manhã, a equipe do 15 de Jaú joga contra a equipe do Barretos. E aí depois, na outra semana, nós teremos os jogos de volta, né? Jogo que marca sexta-feira às 8 da noite, começando com Barretos e a equipe do 15 de Jaú. E aí no sábado nós temos o Taquaritinga recebendo o Rio Branco. No sábado, às 4 horas, a equipe do São Carlense jogando contra o SCA. E no domingo, 10h30 da manhã, é o dia em que a torcida vai lá levar o seu apoio para a equipe da Francana, no dia 14 de abril, Francana e a equipe do União Agrícola Barbarense. Francana, passando por esses dois jogos, né, ela vai à semifinal. Aí ficam faltando dois jogos para chegar à decisão. Seriam aí os 4 jogos que faltam para a Francana conseguir a sua meta, que é chegar ao Campeonato Paulista da Série A3. Lembrando que apenas 2 avançam, né? O campeão e o vice-campeão da competição. Boa sorte à equipe da Francana. Claro que a gente vai falar muito sobre a equipe da Francana nos próximos dias, nos próximos programas. E é claro que com todas as informações para você aqui no JR 23. Final de programa, amanhã a gente tá de volta, 7 da noite, tá na boca do povo, tá na palma da mão. Eu conto com você. Tchau. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe.